Esse evento que tem como objetivo apresentar oficialmente para todo o Brasil o novo patrocinador master do Figueirense Futebol Clube. Acho que esse posicionamento que a gente teve, ele foi fundamental para a gente chegar nesse passo. Claro que a gente já via uma negociação, mas o mais interessante é que a comunidade alvinegra se movimentou, entendeu a situação do Figueirense e abraçou o Figueirense. Então isso é mais uma demonstração de que a gente pode, que a gente vai conseguir, que nós estamos convictos do que nós estamos fazendo, e essa parceria vem impulsionar de forma financeira o Figueirense, para que a gente possa reforçar esse time, fazer um time com competitividade para a gente buscar o acesso para a Série B do Brasileiro. Tu sabes que contrato sempre tem aquela cláusula de confidencialidade, né? Então, é um contrato bom, Figueirense interessante, bom para a aposta ganha. Eu acho que a gente fez um bom negócio e o tempo vai dizer quanto a gente vai ficar nesse casamento. E primeiramente, queria enaltecer a felicidade que eu estou de estar participando desse grande evento, né, de pessoas importantes do clube, né, e também a felicidade de, como você bem frisou, de ter um patrocínio master que nos ajuda, né, e a gente vem trabalhando, a gente teve um período longo aí para poder treinar, então a gente está preparado de vamos lá no Piauí buscar essa vitória. E a gente já está entendendo bem a metodologia dele, que ele propõe, então acho que está sendo muito válido os treinamentos com ele. Então, como eu falei, a gente está se preparando, já estamos preparados para essa estreia do Brasileiro. Bom, sempre é sempre uma estreia, é sempre uma expectativa muito grande, né? É ansiedade, coisa normal, né, para todos nós. O Figueirense já vem há algum tempo aí nessa divisão e nós sabemos que ele tem, né, a torcida, o Figueirense, a camisa, ela tem sempre expectativa e ela pode estar num patamar acima e melhor. E é em cima disso que nós temos que trabalhar, para que a gente possa buscar novamente galgar o lugar, e como todos nós falamos, né, que não deveria ter saído. Primeiro, feliz, né, de estar aqui, podendo voltar a dar uma entrevista, depois, acho que 7 meses depois da minha última partida. Hoje completam 7 meses e 4 dias, exatamente. Sentimento de satisfação, de poder, mais uma vez, mais um ano, mais uma temporada, vestir essa camisa, poder dar o meu melhor junto com meus companheiros dentro de campo, para poder, como já citado, muitas vezes conquistar esse tão sonhado acesso. Ansiedade, né? Doido para entrar em campo novamente. Hã? Dar um chute na bola. Mas faz parte. Depois de tudo que eu passei, assim, é uma cirurgia complicada, não é fácil a lesão que eu tive. Mas felizmente estou bem, estou treinando normalmente, pronto aí para estrear. E ansioso, como eu falei, estou à disposição. Se a comissão está, eu estou preparado para ajudar, independente de se for dentro ou fora de campo. Quando a gente teve a tua especulação vir pra cá, pra tu vir jogar no Huracão dos Três do Figueirense, foi falado que tu ia passar, que tu ia receber uma proposta do Paysandu, mas que optou jogar no Alvinegro. Eu queria que tu falasse um pouco mais sobre isso, sobre essa história e sobre o poder de convencimento que tu teve. Primeiramente, boa noite a todos.
É verdade, eu tive, assim como o Figueirense, eu tive mais uma proposta do Paysandu, mas eu optei em estar vindo para cá porque, nada contra o Paysandu, mas o Figueirense, a gente sabe também que é um grande time, uma camisa pesada, da sua história no cenário nacional do futebol brasileiro, e almejei em vir para cá para poder fazer parte dessa reformulação, dessa nova história, que é colocar o clube no lugar onde ele não deveria ter saído, que é na Série A, mas aí a gente ainda vai ter que ir queimando etapas. Bom, você estava no CRB, né? E você optou por vir para o Figueirense, que vai disputar uma Série C. Eu imagino que seja por oportunidade de jogar. Qual que é a tua expectativa para essa temporada? Ah, minha expectativa é a das melhores possíveis. Realmente, também tem essa linha, né? Vim para cá para... Primeiramente para estar ajudando a rapaziada, segundo para jogar também, né? E creio que com o elenco que a gente tem, com o coletivo que a gente vai construir ao longo da competição, vai ser fundamental para que a gente possa, no final de tudo, sair com o objetivo que é o acesso. Figueirense estreia já na próxima semana, tu acha que o time já está pronto para estrear? A gente sempre tem que estar encaixando mais alguma coisa, sempre tem que estar fazendo mais alguma coisa. Vocês e os torcedores podem ter certeza que o trabalho está sendo bem feito, está sendo feito da melhor maneira possível. Todos os atletas, todos os jogadores estão se empenhando, se entregando ao máximo durante a semana. E a expectativa para o jogo é a das melhores. Fisicamente, tu tá pronto para estrear? Você já pode ser titular na próxima vez? Eu tô louco para jogar, né? Tô louco para estrear. Brinquei com o treinador, falei que se pudesse estar... Se o jogo já fosse hoje, eu já tava pronto para ir para a arena. Lá eu tava ainda em atividade, então eu não venho parado. Só dando continuidade aqui, cheguei ontem de ontem aqui. Já estou me ambientalizando direitinho e junto com os reajustes que a gente ainda vai fazer ao longo da semana, já estou pronto já para poder estar estreando e poder estar ajudando a minha equipe.